Tô bem não. Quer ficar filmando aqui não? Quer ficar filmando não? Filma só a mesa aqui. Porque pra quando carregar a corrida, só a recepção? Só a mesa aqui. O carro que é pra na hora de terminar a marcação a gente vê quem foi primeiro. Esse aí. Primeiro, mano, engraçado, né? Sim. Aí primeiro já passou do time, né? Não, Rogério. Rogério?
lá no real, a gente tá deixando pra lá. Tem que fazer isso. Acho que deu sorte. Passou e onde já vai. Vai ser assim, Ana? Passa por aqui? Ia sair fora, velho. Perdi 10 reais, velho. Duas. Esse carro foi bem dizer que tá passando. 7 Meu cunhado postou 10 no emprego. Depois ele liberou que dá pra ir lá. Já passou, vai dar. Já passou até todo mundo legal, tá? Segundo, que era acho que é terceiro. O segundo era o de verde lá. O terceiro era aquele. Segura aí, ó.